gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Micaela e bem-vindo a mais um vídeo aqui do meu canal. Então, gente, lá no comecinho, vamos dizer que do canal, porque quando eu parei de postar, fazia uns 5 anos que eu não postava, daí eu comecei a repostar vídeo de novo. E o meu primeiro vídeo que eu postei nesse sistema, em 2020, que não foi quando eu comecei o canal, foi de Paper Squish ensinando a fazer um de chocolate. Mas um título não tá chocolate, mas eu ensinei a fazer um chocolate. Pra quem viu vai saber, ok? Daí a gente fez várias coisinhas lá, bem legais. E foi o primeiro vídeo. E eu vou estar retomando esse vídeo de novo, ensinando a fazer um paper squish pra vocês. E o tema de hoje vai ser pipoca. Vou gravar pra vocês como fazer um paper squish de pipoca. Já é mais complicadinho, mas eu não acho complicado. Mas vamos sair pra vocês, gente. Ok? Se vocês quiserem, deixem muitos likes nesse vídeo, ou se os comentários estiverem ativados, comentem aqui se vocês querem que eu ensine a fazer um Feed Toys, galera, tá? Se vocês deixarem muito like, se os comentários não estiverem ativados, daí vocês deixam muito like e eu já vou saber o que vocês querem. Mas se os comentários não tiverem, se os comentários estiverem ativados, vocês já falam lá nos comentários que vocês querem que eu ensine a fazer um Feed Toys, ok? Então, pra fazer esse paper squish, você vai estar precisando de uma folha. Eu peguei aqui uma folha sulfite, olha. Tá vendo, gente? Eu peguei uma folha sulfite. Eita, quase que cai no suor. E uma caneta. Pode ser de qualquer cor. Eu peguei essa daqui, que ela é 2 pontas, ó. Tem essa ponta mais fininha, ó. Meu Deus, não foca. Uma ponta mais fininha e a outra mais grossa, ok, ó. E outra ponta mais grossa. E daí eu também vou estar pegando uma caneta preta pra estar contornando, tá, ó. Uma lapiseira, um lápis, alguma coisa pra desenhar, tá bom, gente? Porque como você vai desenhar, né? Entenderam, né? E uma tesoura, que você também vai precisar para recortar. E uma coisa muito importante também é fita, gente. Ok? Pra você tá usando. Primeiro você vai pegar a sua folha. Não liga esse rabisco aqui, tá? Mas não vai ficar no paper squish. Você vai dobrar ela ao meio, desse jeito, ó. Vai estar ela assim em pé. E daí vocês vão dobrar ela assim, pontinha com pontinha. Eu vou dobrar aqui e já volto. Prontinho, gente. Eu já dobrei aqui. Pra vocês foi num instante. Mas o negócio não ficava certinho na ponta de jeito nenhum. Mas ficou... Aqui, ó, já tem a folha dobrada, ó. Daqui que a gente vai fazer? Eu vou estar dobrando ela de novo nessa parte. Depende do tamanho do seu paper squish. Eu quero um paper squish pequeno. E se vocês quiserem também que eu mostre minha coleção de paper squish, tá bom? Vocês podem pedir aí. Tem 2 coisas que, tipo, se vocês quiserem só fazer uma dessas coisas aí que eu falei. Se comentar, eu quero tal, eu quero que você ensine a fazer um Feed Toys. Eu quero que você ensine a fazer um paper squish. Daí, vocês vão falando aí. Se vocês quiserem os 2, é só comentar os 2 aí embaixo, ok? Mas aí você fez assim, você vai pegar a tesoura. Na verdade, eu vou fazer isso, mas se vocês quiserem do tamanho do seu paper squish, depende disso, ok? Vocês vão cortar ao meio, gente. Ó, vocês vão estar cortando ao meio. Minha linha não é reta de jeito algum, mas a linha não precisa ser reta, ok? Não, tá certo, gente. Achei que já feito coisa errada. Mas, ó, ficou assim, um tamanho certinho pra gente fazer. Daí, o que a gente vai fazer? Ó, nós vamos pegar... Gente, a ponta não tá tão... Ó, ela não tá tão apontada. Eu vou apontar aqui e já volto porque é melhor pra mim desenhar. Prontinho, gente, ó. Já apontei. Não liga a minha mão que tá rabiscada aqui. Na verdade, liga. Tô brincando, não liga não, tá? Daí ela ficou já mais apontadinha. O que você vai fazer? Você vai estar desenhando, tá? Na sua folha, o desenho que você quer. Eu vou estar aqui desenhando uma pipoca. Gente, se eu mostrar o desenhando, o vídeo vai ficar muito longo porque eu apago tudo, faço de novo. Então, eu vou desenhar aqui e já volto num instante. Gente, já fiz. Voltei o negócio desenhado. Vou falar pra vocês que eu não gostei muito, mas ficou assim. Gente, tá bem feio, né? Eu sei que tá feio. Eu vou pintar depois, vou ver se fica melhor, né? Mas olha,
tá assim. Gente, eu acho que tá horrível. Então, eu vou refazer aqui. Gente, como eu disse, eu apago muito. Eu apaguei muito pra fazer esse desenho. Mesmo se é um desenho simples, agora fica tudo bonitinho. Gente, cadê a borracha? A borracha tá aqui, ó, gente, mas é muito pequena. Achei. Então, como eu disse, eu apago muito pra vocês. Nossa, gente, eu apago muito pra vocês. Relevem o que eu falei, ok? Então, fica tipo muito feio. Então, eu vou apagar aqui. Dessa vez eu vou mostrar o apagando, que vocês têm que ver a realidade também, né? Aqui, ó, já apaguei tudo. Agora eu vou desenhar a linha assim já. E eu vou dar um nome pra minha pipoca. Se vocês quiserem dar um nome pra sua também, de pôr aqui nessa lista, na lista um nome, vocês também podem pôr. Ou se vocês quiserem escrever pipoca. Ok, minha pipoca é da marca Mipoca. Muito esquisito, mas é o nome que eu dei, gente. Daí ficou Mipoca. Eu ainda vou fazer melhor essa letra só pra ver como vai ficar, ok? Mas vai ficar Mipoca, a marca da pipoca. Tudo bom. Ok, agora o que eu vou fazer? Eu vou estar contornando algumas partes de preto. Então, ó, a gente tá contornando. Eu vou mostrar pra vocês, não vou ficar pausando muito, porque senão não vai aprender nada. Porque tudo que eu for fazer eu vou ficar pausando, então eu não vou pausar. Tá? Então, tá aqui, eu já tô contornando tudo. Ó, contornei essa parte, tá torto, mas tudo bom. Você ia falar tudo bem, eu falei tudo bom. De tanto que eu falo tudo bom, eu falei tudo bom e vai de tudo bem. Mas relevem isso, ok? Vou estar escrevendo Mipoca. Mipoca. Que é Mi de Micaela e Poca de pipoca. Ficou assim contornado, olha. Eu vou dar uma apagada nessas aqui, olha. Eles ficaram. Daí, gente, o que eu vou fazer? Vocês vão precisar de coisa pra contornar, pintar também, ok? Tá? Mas se vocês quiserem patrocinar alguma marca de pipoca, tô brincando, gente, vamos tudo. Mas a gente vai pegar aqui, eu vou pegar essa caneta aqui, eu vou estar contornando essa pipoquinha, gente, porque eu já fiz isso e ficou muito fofo. E vocês já vão ver o resultado final, gente, sério, tá muito fofinho. Tô terminando aqui, ó. E pronto, ó, ficou assim. Achei que fica bem legal desse jeito até, galera. Daí eu vou estar pegando outra caneta, dessa vez a vermelha, gente. Essa daqui, ó, minha. E eu vou estar desenhando com lápis primeiro. Ixi, cadê minha... Gente, eu peguei a lapiseira errada, desculpa, peguei ela do meu irmão. Eu vou fazer uma linha. Vocês já vão entender. Ok, gente, eu tô fazendo aqui, vocês já vão entender. Vocês não vão entender nunca, porque tá muito feio. Ah, vai, até que eu tô gostando até, vai. Gente, eu acho que tá ficando legal até. Cadê a borracha? Gente, eu voltei aqui com uma borracha adequada ao invés daquela pontinha de lápis, né? Então, ó, vou estar aqui apagando essa parte que eu fiz errado, gente. E eu vou estar fazendo certo, né? Claro, porque se vai apagar e vai fazer errado de novo. Não, tá certo. Daí ficou assim, gente. Eu achei que dessa vez eu fiz bem certinho, bem bonitinho. E daí eu vou pintar as partes de vermelho e já volto. Pronto, gente. Já pintei, gente. Tá muito fofinho, mas eu achei que não ficou simétrico. Tudo bom, gente? Mas tá perfeito, velho. Tá muito fofinho aqui, né, gente? Tá perfeitíssimo. Pintei aqui com a caneta vermelha e pintei aqui com a caneta dessa cor aqui. Sim, gente, de vez em quando eu mudo minha voz, tá brincando? Não mudo não. Mas, o que a gente vai fazer agora? Nós vamos, eu também não sei. Tô brincando, eu sei. A gente vai fazer o quê? Vai pegar a sua fita, galera. E daí, o que a gente vai fazer? Eu vou estar explicando pra vocês aqui. Ou vocês recortam e depois passam a fita, ou vocês primeiro passam a fita, depois recortam. Eu primeiro passo a fita, depois eu recorto, mas é da sua preferência, tá bom? Então, ó. Gente, eu vou pausar o vídeo e vou encapar os dois lados, porque senão vai ficar um barulho muito irritante pra quem tá de fone.
Então, vou fazer aqui, ó, galera, ó. Tá vendo? Eu já volto com vocês. Gente, eu já recortei as fitas, porque era mais barulho do recorte das fitas, né? Eu já veio aqui e agora... Vou dar essa. Pegando um pedaço da fita. E vou pôr aqui. E eu aconselho, gente, vocês pegarem um pedaço um pouquinho maior, pra vocês cobrirem toda essa parte. E se o seu fundo estiver fechado, aberto, na verdade, vocês fecharem com ela aqui no fundo, tá? Mas é da sua preferência, ok? Nossa, tudo eu tô falando da preferência, porque é verdade, né, gente? Da preferência de vocês. Eu faço desse jeito, mas se vocês precisarem fazer de outro jeito, vocês fazem, ok? Gente, eu fiz assim, porque quando eu me distraio muito, eu fico falando, gente, olha o que acontece. Fica com essas pelotas. Mas tudo bem, gente, eu vou falar rápido, porque hoje já tem 11 minutos, gente. Eu tô ficando... Ai, Jesus. Ó, agora a gente vai encapar essa outra parte. Assim. Outra parte, de novo. Aqui. Pronto, galera, já encapei aqui tudo. Agora eu vou recortar em um instante, em 3, em 2. Peraí. Em 3, em 2, em 1 e... Pronto, gente, já recortei. Vocês devem achar que tá sumido, tô brincando. Vocês não acharam isso, com certeza, né, gente? Mas tá aqui a pipoquinha recortada, galera. Eu vou dar mais alguns retoques. Que cara esquisita que eu fiz agora. Gente, eu falo demais. Eu vou... Aqui, aí. Tá, deu um retoque aqui. Gente, eu falo muito, muito. Gente, eu fiz aqui essa pipoca, olha. Daqui, ó, pipoquinha. Daqui que eu vou fazer agora, galera. Eu vou Esqueci. Eu vou pegar a fita. Cadê a ponta? Gente, eu tô indo rápido, porque o vídeo já tem 12 minutos, gente. Vocês têm noção do que é 12 minutos para fazer um paper? É muito, então, vocês sabem. Vou estar pegando aqui um pedacinho de fita e vou pôr aqui nessa parte. Eu vou filmar pra vocês, porque senão vocês não vão saber. Pus aqui nessa parte e vocês vão deixar esses laterais. Daí vocês vão pegar a tesoura e vão fazer esses cortes pra dobrar certinho e não ficar muito com os detalhes feios, né, gente? Pra seu paper quiz ficar bonitinho, né? E eu vou falar sobre os enchimentos. Nossa, agora eu tô falando, parece uma repórter. Ok, já cortei tudo. Agora a gente vai fazendo isso aqui, ó. E vai elevando aqui, ó, pro fundo. Pra ficar bem bonitinho, bem dobradinho, bem certinho. Aqui, ó, dobrei assim. E vai ficar assim, galera. Depois que a gente fez isso, você vai escolher um lado pra você deixar aberto. O lado que eu escolhi foi este lado aqui. Então, eu vou fechar esse. Pegar aqui um pedaço de fita, gente. Desculpem os barulhos da fita, ok? Então, vou pegar aqui um pedaço de fita e tem que ser um pedaço certinho, gente. Porque pode acabar deixando o seu acabamento feio. Então, a gente vai colar aqui bem devagarzinho, ó. Assim. E vai passar aqui. Não precisa fazer os cortes, porque essa parte é reta, ok? Então, ó. Nossa, agora eu não quer abrir. Agora que você deixou essa parte aberta, você vai pôr um enchimento. Um enchimento eu não falei no começo do vídeo, mas pode ser sacola, fibra, enchimento de travesseiro, igual o enchimento dessas almofadas. Podem ser também, bem, vocês que decidem. O negócio veio pra atrapalhar aqui, mas eu já vou tirar. Aí, ó. Eu gosto de usar esse daqui, que é de travesseiro, tá bom? Na verdade, é de travesseiro e almofada, gente. Mas, ó, eu gosto de usar esse daqui, que ele deixa bem fofinho, sabe? Então, ó, eu uso esse. Vou abrir aqui, ó. Agora, eu vou pegar um pedaço e vou pondo. E lembrando que essa parte aqui da pipoca, essa daqui, ó, galera, ó. É pra deixar aberta, tá? Não é pra colar, não, tá? Tá? Você vai deixar ela aberta e vai enfiando. Se você quiser, pode usar um auxílio de um lápis, ok? Lápis ou caneta, gente. Isso, né, não precisa explicar, né? Então, ó, vocês vão pondo assim. E quando eu terminar de gente, eu gosto de pôr bastante enchimento.
Então, põe bastante enchimento mesmo, porque eu gosto de pôr enchimento. E quanto mais fofinho, melhor, né? Ixi, acho que eu peguei demais agora. Vou pôr aqui. Ai, meu Deus, gente, tem 15 minutos. Eu tô... Oh, meu Deus. Pondo aqui, ó. Agora eu vou pegar um pedaço de fita. Cortei aqui. Agora, você vai pegar um pedaço e vai fechar. Olha isso como ficou lotado, gente. Olha aqui. Mas aí vocês vão empurrar. Vão fazer isso aqui, ó. Vocês vão ver que já vai ficar melhor, né? Daí, depois que vocês fizeram isso, vamos pegar a fita. Se vocês quiserem pedir ajuda de alguém pra fechar, que é complicadinha. Que ajuda, sem conseguir. Vocês vão pegar assim, vão pôr pra dentro e já vão fechar. Daí, é só você jogar essa fita pra trás. Ok? E depois que você fez isso, você vai dando umas apertadinhas pra ele acertar. E tá pronto, gente. Seu paper squish da Mipoca. Mas aí vocês escolhem, né, o... Me chama, gente. O nome da sua pipoca ou se for pipoca mesmo, gente. E se vocês quiserem fazer um desenho atrás, também pode. Mas eu não faço porque é por preguiça mesmo. Mas ela ficou assim, ó. Espero que vocês tenham gostado, gente. Se gostou, deixa um like. Se inscrevam aqui no canal pra você não perder nenhum de novo que eu postar. Então, ó. Aqui, olha, tá muito fofinho, muito bom de ficar apertando, gente. Mas aí vocês fazem na casa de vocês e, né, me marcam, gente. Não sei, fazem aí, postam alguma coisa. Foi muito legal, gente. Eu amei. Espero que tenha ajudado a vocês como fazer um paper squish mais complicadinho, porque esse daqui foi complicado pra engajar, gente. Então foi isso. Super beijo, tchau!